Pessoal, há uns 3 anos atrás eu conheci a empresa Expressão Animal por conta de que meu gado, eu trabalho com bois inteiros e estava tendo um problema sério de sodomia aqui no meu gado. E eu conheci essa empresa, da qual eu uso o produto que se chama Sodomia H, e eu tive uma melhora significativa na sodomia do meu gado usando esse produto. Em torno, acredito eu, aí de uns 70, 80%. O gado deu uma tranquilizada boa e acho que com isso acaba engordando mais também. E eu achei que foi um custo-benefício interessante. Então eu recomendo o produto aí para os amigos, pecuaristas aí. Eu acho que vale a pena o produto.